começando aqui desse lugar, né, que é lugar do que é, né, que são as coisas. Então, esse primeiro bloco a gente vai falar um pouco o que são as coisas, o que é segurança, o que é privacidade, para a gente também, quando a gente falar segurança, falar privacidade, essas sejam palavras que façam sentido, que a gente esteja compartilhando o mesmo conceito aqui. Então, segurança da informação, aí você vem um conceito, trouxe um conceito aqui mais formal, né, e de norma da BNT, que a gente fala da a proteção da informação em vários, de vários tipos de ameaça. E como que a gente faz isso? Implementando conjunto de controles, e aí não é só uma questão de ferramentas, como eu falei, mas também de políticas, processos, procedimentos, e isso faz muita diferença. E aí também aprofundando nessa mesma norma, quando você vai ver um detalhamento do que é segurança da informação, aparecem outros conceitos associados. Então, o que seria? Confidencialidade, da preservação da confidencialidade, da integridade, da disponibilidade da informação e de outras propriedades, como autenticidade, responsabilidade, não repúdio e confiabilidade. Então, no fundo, a segurança da informação, ela pretende preservar a informação em todos esses aspectos. São aspectos da informação que precisam ser preservados. Então, quando a gente fala de confidencialidade, a gente está falando aí de que a informação só é disponível para as pessoas que estão autorizadas. Não tem alguma coisa ali que só precisa, que tem um acesso específico. Então, é só essas pessoas que têm esse acesso específico devem ter acesso àquela informação, né? Integridade. Eu tenho um arquivo, eu tenho algum documento, eu sei que ele não foi corrompido. Aquele arquivo que eu deixei ali, quando eu voltar a acessá-lo, ele é o mesmo arquivo. Autenticidade, a garantia sobre quem emitiu a informação. Então, por exemplo, quando a gente está falando de transações na internet, transações bancárias, por exemplo, ou algum outro tipo de transação ou de comunicação, essa questão da autenticidade, ela é muito importante. Então, garantir que quem emitiu a informação é aquele ente mesmo, né? A responsabilidade, garantia da responsabilização por ações ocorridas na transmissão, armazenamento e processamento dessa informação. Disponibilidade, fiabilidade, isso é muito comum, né? Quando a gente vai tentar acessar um serviço, ele fica lento, a gente não consegue, e a gente percebe essa questão da disponibilidade, confiabilidade, quando ela não está disponível. Quando não está disponível, aí você fala, olha só, não está disponível. Então, geralmente, quando você provê um serviço, você tem lá um termo de responsabilidade que você vai prover aquele serviço durante X%, 99%, 95% do tempo, enfim. E aí, isso dá confiabilidade para esse serviço. Não repúdio e retratabilidade. Impedimento às partes da comunicação de negarem que ela ocorreu. Então, assim, dado que eu emiti, né, que eu fiz uma comunicação, eu emiti, coloquei alguma coisa na internet, fiz essa comunicação, eu não posso negar que fui eu quem fiz, né? Então, basicamente é isso, só colocando um pouco esses aspectos. Porque se às vezes a gente pensa em segurança da informação, e eu falo assim, ah, mas não é só a integridade, ou não é só a confidencialidade. A confidencialidade geralmente é um aspecto que a gente pesa muito quando a gente fala de segurança e privacidade, mas a autenticidade também, integridade também, e várias das ameaças que a gente vai explorar aqui, por exemplo, elas entram nesse lugar, por exemplo, da autenticidade. Elas violam a autenticidade, ou elas violam a integridade. Nem sempre é só a confidencialidade, que é o que geralmente a gente de primeira vem à nossa cabeça, né? Acho que agora é contigo, Nina. Pode passar. Ah, foi. Aí, seguindo nessa linha que a Ivê trouxe da segurança, né? A privacidade, ela já parte. Eu gosto de compartilhar aquela parte já de uma perspectiva se preocupando um pouco mais com o indivíduo, né? Com o usuário, com a pessoa que está acessando aquela plataforma, né? Como que o sistema, como que a empresa, que a organização vai lidar com as informações que o usuário colocar ali. Então, assim, na definição do direito, da perspectiva do direito, ela pode ser definida como direito de estar só, ou talvez mais preciso, o direito de ser deixado só, que remete a uma não interferência pelo Estado na vida do indivíduo. Então, quando a gente essa frase destacada, você já pensa logo na LGPD, né? Que foi abraçada há pouco tempo aqui no Brasil, não temos nem 3 anos dessa implementação, e mesmo assim, mesmo com essa implementação de tentar não deixar acontecer essa interferência do Estado, ou até mesmo do setor privado na vida do indivíduo, com
o que vai ser feito com os nossos dados, ainda tem muita coisa a melhorar. Então, a privacidade, resumindo, ela protege indivíduos de terceiros, mas é sempre um olhar, e tem que ser um olhar individual. Então, cada pessoa tem as informações, cada pessoa sabe o que está compartilhando ali, ou deveria saber. Então, a organização ela vai ter que olhar por indivíduo, ela não olha de uma forma coletiva ali, ela não está se preocupando em proteger todos da mesma forma, né? Então, pode passar. Aí, como eu já tinha adiantado da LGPD, né, dessa ideia dos dados pessoais, né? Os seus dados são você, né? Essa frase é uma frase interessante, porque hoje eu acrescentaria que os seus dados são você e você é um produto, né? Da forma que nós estamos nos desenvolvendo enquanto sociedade, cada vez mais tudo que a gente fala, tudo que a gente gesticula, né? O Facebook está chegando com metaverso, realidade imersiva. Então, provavelmente o que nós vamos gesticular aqui agora na frente de uma câmera pode ou vai ser coletado também. Então, esse lugar dá um pouco de medo, né, para quem não está acostumado a lidar com isso ou a ter que se preocupar com isso. Então, tem três palavrinhas aí: da liberdade, proteção e regulação. A regulação é o que está muito em pauta hoje no Brasil. A proteção e a liberdade muitas vezes são distorcidas, essa ideia, né? A liberdade até que ponto, proteção até que ponto.